Somente crer, somente crer, tudo é possível. Somente crer, somente crer, tudo é possível. Somente crer. Aleluia. Deus te abençoe. Bem-vindo. Bom dia. Bom dia. Amém. Vocês são crentes de verdade, né? Com esse friozão aqui na igreja, 8:30 da manhã. Olha o Jorge. Olha o pessoal ali. Oh, glória a Deus. É muita fé, né? É muita fé. Nós louvamos a Deus pela sua graça, pelas bênçãos recebidas. Hoje, pela manhã, orando, mais para o lado da madrugada, né? Veio um pensamento tão maravilhoso ao meu coração, de quando Jesus tinha 5 pães e 2 peixes, e diz a Bíblia que ele deu graças por aquilo. E o pensamento que me veio ao coração é: quando você começa a agradecer pelo pouco que tem, aquilo se multiplica, né? Foram alimentados entre 15 mil e 20 mil pessoas naquela ocasião. Só de homens era quase 5 mil, sem contar mulheres e crianças. Estima-se uma multidão entre 15 e 20 mil pessoas. Num deserto. Aí Jesus pergunta: e aonde compraremos pão? Mesmo que a tesouraria tivesse dinheiro, mas que padaria aberta achariam naquela hora? Ou se chegassem assim, né? Queremos aí pão. Temos o dinheiro e queremos pão para 20 mil pessoas. Aí como é que faz, assim, de surpresa? Mas Deus, né, é tão grande, é tão poderoso. Glória a Deus. Dê graças, né? Quando você agradece pelo pouco, aquilo se multiplica. Agradeça a Deus por tudo. E eu agradeço a Deus por essa... por esse tempinho que passei com vocês aqui, desde sexta-feira. Tem sido maravilhoso. Eu gosto de viajar, eu gosto de pregar, eu gosto de ensinar, embora eu não seja um mestre, né? Mas eu gosto, assim, de compartilhar aquilo que Deus nos deu, né? E que pode ajudar as pessoas, contribuir para que elas se tornem bons cristãos, né? Boas cristãs. Bom, muito obrigado por tudo, né? Nós agradecemos, como sempre, pela recepção tão maravilhosa de vocês. Temos só que agradecer, né? Nesta manhã, eu tenho um assunto a compartilhar com vocês, que, nas palavras do irmão Brana, ele disse assim: é melindroso, mas não fique com medo. Nem o pastor também, não fique com medo, que é simples. Minhas mensagens são simples, é simples, mas ele usou essa palavra, melindroso. Mas eu acredito
que você vai ser imensamente ajudado e abençoado nesta manhã. Vai ser, de verdade, né? Eu quero ler a Escritura. Em Malaquias, capítulo 3. Verso 7 ao 12. Malaquias 3, 7 ao 12. Eu vou devagarzinho, né, para não deixar escapar nada. E que Deus nos ajude. Malaquias 3, 7. Desde os dias de vossos pais, vos desviastes dos meus estatutos e não os guardastes. Tornai-vos para mim, e eu tornarei para vós. Veja como, quando você dá um passo na direção de Deus, Deus dá um passo na tua direção, né? Diz o Senhor dos Exércitos, mas vós dizeis: em que havemos de tornar? Quer dizer, o que estamos fazendo de errado? Roubará o homem a Deus? Todavia vós me roubais e dizeis: em que te roubamos? Nos dízimos e nas ofertas alçadas. Com maldição sois amaldiçoados, porque me roubais a mim, vós, toda a nação. Trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa, e depois fazei prova de mim. Quer dizer, se você cuidar da minha casa, eu cuido da tua, né? Se você não deixar faltar nada na minha casa, eu não deixo nada faltar na tua. É o que diz aqui, né? Para que haja mantimento na minha casa e depois fazei prova de mim, diz o Senhor dos Exércitos, se eu não vos abrir as janelas do céu e não derramar sobre vós uma bênção tal que dela, da bênção, né, vos advenha a maior abastança. E por causa de vós, repreenderei o devorador, para que não vos consuma o fruto da terra, e a vide no campo vos não será estéril, diz o Senhor dos Exércitos. E todas as nações vos chamarão bem-aventurados, porque vós sereis uma terra deleitosa, diz o Senhor dos Exércitos. Quero que você levante as suas mãos na minha direção e me abençoe nesta manhã. E diga: Senhor, abençoe o meu irmão ali no púlpito, que ele possa entregar o teu recado com inspiração, sabedoria e unção, para que as nossas almas nesta manhã sejam alimentadas. Abençoe o Senhor, em nome de Jesus. Amém. E eu recebo. Amém. Podem sentar. Bom, é muito provável que eu possa dar algumas puxadas, né, de orelha nesta manhã, mas vamos fazê-lo com o amor de Deus no coração, né? Às vezes eu prego em algumas igrejas
E um dia nós estávamos, não lembro aonde, sei que houve foi uma pregação assim, um tanto dura, né? Aí a esposa do pastor falou assim, disse, é porque está na igreja do outro, né? Foi tão duro assim, quer dizer, se alguém sair, não é a minha igreja, né? Se alguém ir embora, né? A minha esposa olhou para ela e disse, você não tem noção. Na igreja dele, na igreja lá, né, Roger? Sai faísca. Mas é, em todo lugar deve ser assim. Você não faz isso por maldade, né? Você não deve ser um espancador. A Bíblia fala que o bispo não deve ser um espancador, até nesse sentido, né, de espancar a igreja. Nós vamos falar hoje sobre um assunto que o profeta disse é melindroso. Mas, devido ao tempo no qual estamos vivendo, que é um tempo de crise, o mundo está, o nosso país está em crise, o desemprego de milhões de pessoas, eu achei muito apropriado trazer a vocês esse estudo, esse ensinamento que eu já tenho compartilhado em outros lugares. Sobre este assunto, eu ainda estou crescendo, né? Eu não sei tudo, estou aprendendo, é o que eu quero dizer. Mas um pouquinho que eu já vi, que eu entendi, eu gostaria de compartilhar com você. Então, me dê toda a sua atenção, nesse sentido também, eu sou um pouco enjoado e eu gosto que as pessoas se movimentem o mínimo possível, olhem para mim para não perderem nada do que será dito. Amém? E dá um glória a Deus, dá uns amém, e aí colabora, né, com o pregador. Muito bem. Vou começar por aqui. Todo problema é um problema de sabedoria. Quer dizer, aqueles que têm algo que você não tem, sabem algo que você não sabe. É assim de simples. Você não precisa ficar, sou um fracassado, sou um derrotado, isto, aquilo. Não. Não precisa fazer isso. Simplesmente você não sabe algo. No momento em que você entender como funciona ou como deve ser feito, você tem um progresso ali, né? Você sai daquele buraco, você sai daquele problema, porque todo problema é um problema de sabedoria. É aí onde você precisa ter um relacionamento com Deus para receber essa sabedoria por revelação. Existem dois tipos de conhecimento. Conhecimento mental, sensorial, natural. E esse tipo de conhecimento, ele é quantitativo. É o conhecimento normal que você adquire quando lê a Bíblia, as mensagens, ouve uma pregação. Ele não é totalmente inútil, porque ele pode ficar ali no teu coração armazenado
esperando que em alguma hora aquilo seja vivificado pelo Espírito Santo, e então o conhecimento mental torna-se conhecimento revelado, e esse conhecimento revelado é qualitativo. E é ele que soluciona problemas. O conhecimento mental, não. Então, havendo somente conhecimento mental, quantitativo, isso tem muito hoje na mensagem. Aí tem os cabeçudos, teólogo cabeçudo, com muito conhecimento mental, mas pouco conhecimento revelado, conhecimento de qualidade, que ajuda, que liberta e que abençoa. Pode ver que esse conhecimento quantitativo só tem trazido divisões, problemas, é ou não é? Mas o conhecimento com qualidade, que é o conhecimento revelado, ele tem um fruto diferente. Então, pela escritura que acabamos de ler, eu vou falar um pouquinho sobre essa questão de dízimos e ofertas. Sabemos que é um assunto bem melindroso. O mundo religioso denominacional tem explorado essa área demais. E tem sido até um escândalo. Agora, não é porque o mundo denominacional, né, muitos foram para um extremo, que nós devemos de evitar falar sobre isso. Porque há uma verdade sobre isso. Porque a Bíblia fala sobre isso. Porque o nosso profeta ensinou sobre isso. Em uma mensagem ele disse que ficou entre 2 a 3 semanas falando sobre dízimos e ofertas. Está ali na mensagem. Ensinando o povo. E eu creio em ensinar. Não se pode, porque a gente tem visto assim, o pastor, vamos supor, o pastor no púlpito começa a xingar a igreja. Porque o dízimo, se você não dá o dízimo, você é ladrão, e você está sob maldição. E é verdade. Mas ele não explica por que dizimar. O que que acontece quando dizima? Não há um ensinamento, há um espancamento, há uma ameaça. E isso não funciona. Agora, no momento em que você sabe como as coisas funcionam, aí vai fluir. Compreende? Não é espancar, bater, xingar. Então ensine. Explique, e o povo irá responder à altura desse ensinamento. A primeira coisa que eu quero dizer é isto, ou a segunda, né? A primeira é, todo problema é um problema de sabedoria, e a segunda é, o cristão não prospera do jeito que o ímpio prospera. Só que, às vezes, o crente, por não saber muitas coisas, porque é um problema de sabedoria e ele ignora certas coisas, ele não tem prosperidade. Aquilo não funciona para ele. É uma pessoa endividada, é uma pessoa com problemas financeiros, é uma pessoa que se consola com o futuro, que em um futuro, né, estará na Nova Jerusalém e ali não terá problemas. Não está certo isso, totalmente certo. Não pense tanto no céu a ponto de esquecer que ainda vives na terra e que você tem família, e que você tem que ter uma vida, né, disciplinada, correta.
Oh, um dia. Tá, e agora? Mas e agora? E quando a parte financeira, que é o nosso assunto hoje, está indo mal, isso gera uma tensão terrível no lar. Olha, sei que você vai concordar comigo nisto. Das piores pressões que existem no nosso mundo é pressão financeira. Pessoa com dívidas, ela nem consegue dormir direito. A sua saúde vai para o brejo, se torna irritada, doente, estressada, sem necessidade. Porque você tem Bíblia, você tem pastores, você tem mensagens, você tem Espírito Santo. Então não há necessidade de viver assim. Há uma vida melhor nessa área. E a coisa fica tão crítica que, como disse o salmista, o crente chega a invejar a prosperidade do ímpio. Aí, sabe o que ele faz? Começa a imitar o ímpio e se lasca. Porque você não prospera do jeito que o ímpio prospera. Existem outros canais. Aí o que que ele vê? Diz: o fulano é ímpio. Como é que ele faz? Ele trabalha dia e noite como louco. Levanta cedo, volta tarde. Eu vou fazer isso. Aí. Não tem tempo para Deus, para a igreja, para orar. Falta nos cultos. Não tem tempo para nada. Está errado. Sabe por que está errado? Porque você é um crente. Você não é um ímpio. E o crente é diferente. O crente prospera assim: buscai em primeiro lugar o reino dos céus, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Então aí você vê que existem coisas que são acrescentadas, ou para serem acrescentadas, e coisas que devem ser buscadas. Mas se você não entender, você vai inverter. Você vai buscar aquilo que deveria estar sendo acrescentado e vai esperar que seja acrescentado aquilo que deveria estar sendo buscado. Não vai dar certo. Você enfia a cara no trabalho como um doido. Não tem tempo para nada, busca o material e vai esperar que o espiritual seja acrescentado assim, magicamente. Não vai funcionar. É como a história que eu ouvi de um gaúcho, né, que montou no cavalo, e ele tinha só uma espora, só uma. E o outro olhou e disse: ué, mas cadê a outra? Que é duas, né? Uma em cada bota. Cadê a outra? Ele disse: para quê? Se um lado do cavalo anda, o outro vai andar também. E com Deus é assim. Se a vida espiritual anda, a vida financeira vai andar também, a saúde vai andar também, os relacionamentos vão andar também, tudo anda bem. Se esse lado anda, essa parte espiritual. É assim que você deve ver. Evite os extremos. Você sabe que a cura para um extremo nunca é o outro. O irmão Branham fala da curvatura, né? Da estrada, né? Ela é assim, tem aquela curva, porque a chuva bate e o lixo
vai para os extremos e fica limpo no meio. É no centro que você tem que andar. Aí ele diz, muito forte, ele diz, porque o lixo corre pelos extremos. E ele diz, legalismo é lixo e liberalismo é lixo. Às vezes a pessoa quer curar o liberalismo com o legalismo. Quer curar um extremo usando o outro. A cura para o liberalismo não é o legalismo, é a santificação, que é no centro. Compreende? Então, os extremos, eles devem ser evitados. Se a denominação pegou um extremo, não é por isso que nós vamos ir para o outro extremo. E não vamos falar nada sobre isso, porque, olha, nós não devemos, pastor, de ter medo, né? Nós, assim, pastores, não, senhor, nós, como pastores, em geral, de pregar sobre isto, porque o povo precisa saber a verdade. Por que ter medo? É coisa errada? Não é. Ficar, ai, porque senão vão me confundir com os da Universal. Que é isso? E aí o povo fica todo arrebentado no meio da crise, sem solução, endividado, passando dificuldade, porque eu estou com medinho de falar as coisas. Está errado. Porque nós somos levantados para falar a verdade. Nós somos levantados para ensinar todo o conselho de Deus, não algumas coisas. Não o que te agrada, não o que você acha que o pastor deveria pregar. O cabeça do pastor é e deve ser sempre o Espírito Santo e a palavra de Deus. Então, sobre este assunto, eu tenho perguntado muito a Deus, né? E às vezes você tem que adquirir este bom hábito de perguntar a Deus as coisas, sem irreverência, né? Não de uma forma atrevida, altiva, mas humildemente, Senhor, por que isto? Por que isto não está funcionando na minha vida? O que, que tem aqui? Mostra-me, revela-me. Por que, Senhor? Com humildade. Às vezes você pensa, não, mas eu não vou falar isto, eu não vou falar isto com Deus. Isso aqui é muito, muito tolo. O irmão Brana não agia dessa forma diante das perguntas. Nos cultos, teve uma ocasião em que alguém mandou uma pergunta para ele e parecia muito boba aquela pergunta. E ele disse assim, olha, a irmã aqui está perguntando isto e aquilo. Talvez para você, disse ele, seja uma pergunta tola, mas para ela significa muito. Então, eu entendi que não existem perguntas tolas. Existem tolos que não perguntam. Porque é por meio de perguntas humildes que você cresce. Você vai perguntando e Deus vai te mostrando e Deus vai revelando as coisas para você, né? Olha, nós sempre teremos problemas nesta dimensão. Não tem como escapar. Né? No mundo tereis aflições. Venha e não sofras mais. É conversa fiada. Vai haver sofrimento, vai haver lágrimas, vai haver lutas, vai haver provas, mas a vitória também é uma certeza. Né? Às vezes você vê o crente
como eu disse, invejando a prosperidade do ímpio. Ai, o ímpio tem sua mansão. Ai, o ímpio tem seu carrão. E eu sou crente, e não sei mais o quê. Olha, essa prosperidade do ímpio até é uma espécie de bondade de Deus para ele. Porque o único céu que o ímpio vai ter antes de ir para o inferno é aqui. E o único inferno que o Filho de Deus terá antes de ir para o céu é aqui. Compreendeu? Então não fique cobiçando, invejando, porque você tem mais. Não só do outro lado tem mais, de tal forma que a tua casinha lá vai dar um olé nestas mansões de milionários e bilionários de hoje, mas aqui, ainda nesta terra, nós podemos ser abençoados por Deus, ser prósperos. Agora, o que é ser próspero? A pessoa diz, ah, eu vou ser um milionário. Pode até ser. O Mombrana fala de um irmão que quebrava concreto, lembra? Jeová Jireh. Quebrar concreto por 25 dólares por dia, 25 centavos a hora, uma coisa assim. E foi indo e creu na mensagem, foi, diz, hoje ele dá entre 3 a 4 milhões de dólares de oferta para a obra de Deus. E é um fazendeiro e 1.500 empregados e coisas. Tornou-se um milionário. Pode até acontecer. Mas o que eu quero dizer com prosperidade é isto. Você vai crescendo. Por exemplo, você tinha uma bicicleta para ir num culto. Hoje você tem um carrinho, ainda que seja velho, prosperou. Ou não? Se andava de ônibus, hoje tem um carrinho, prosperou. Quer dizer, você vai subindo. Subindo. Sempre agradecendo pelo que tens. Porque você está ali no seu carrinho, oh, graças a Deus, de repente para um carrão do lado. Oh, Deus. Sempre vai ter uma coisa melhor ali, né? Mas você tem que ser grato. Né? Como diz o hino, conta as bênçãos. Você conta as suas bênçãos ou você acha que suas bênçãos não contam? Todas as bênçãos são importantes. Todas as bênçãos contam. São importantes. É Deus te abençoando, né? Uma coisa é certa, o diabo não precisa lhe roubar nada. Basta fazer com que você não dê valor ao que já possui. Não precisa te roubar nada. Mas se ele fizer com que você não valorize o que já tem, ele já fez um bom trabalho. Que aí você vai, até o que tem lhe será tirado. Que a ingratidão faz isso. Mas a gratidão, não esqueça, multiplica, né? Multiplica o que você já tem. Então, à medida que eu for te dando alguns tópicos, eu peço para você reagir bem diante da palavra. Não fique emburrado, não fique bicudo, não fique em dificuldade. Reaja bem, porque é a palavra. O irmão Brana diz que quando Jesus
chamou aquela cananeia de cachorrinho, ela reagiu bem. Disse, amém, amém. Você é uma cadela. Eu duvido que se eu te chamasse de cadela, você viria para me ouvir de novo. Ai, que pastor estúpido aquele. Mas era amém, amém, amém. Mas eu aqui faço o que o Senhor quiser, mas estou aqui por uma bênção e eu não vou voltar para cá. Minha filha está endemoniada, eu vou ficar perdendo tempo com... Não, Senhor, amém. Mas até debaixo da mesa os cachorrinhos comem as migalhas. Aí ele diz, grande é a tua fé, mulher. Grande é a tua fé. Aí diz, por esta palavra. Que coisa, hein? Diz o irmão Brana que Jesus nem orou por ela. Diz, por esta palavra. Então, às vezes, a libertação da tua filha está na tua boca, mãe. Mas o que, que você diz? Ai, ela está pior, cada dia pior. Ai, porque não... Ai, meu Deus do céu. Ai, ela... Mas diz que por esta palavra a tua filha se libertou daquele demônio. Se libertou das drogas. Se libertou do caminho errado, por esta palavra, porque uma mãe falou a palavra certa. E nós precisamos, por mais, aprenda isto, ponha no seu coração, por mais que a palavra nos fira, nos machuque, quando o pastor está pregando, o vosso pastor está pregando, qualquer homem de Deus está pregando, seja humilde. Abaixa a cabeça para a palavra, não para o homem, mas para a palavra. E diga, é verdade, é isso, eu preciso disso. E essa humildade, essa reação, é fácil saber a diferença entre um sábio e um tolo pela forma como reagem diante da verdade. Ontem nós falamos ali em Nova Petrópolis. Nós falamos assim, quando você justifica uma conduta errada, você perde o poder da mudança. Você sacrifica o poder da mudança quando você justifica uma conduta errada. O pastor diz, irmã, está errado isso. Você tem visto o tamanho das sainhas de hoje? Falando das crentes. A saia curta, e olha, eu vou falar assim, elas pensam que meia de lã substitui saia comprida. Já viu isso? É um espírito. A saia aqui, ó, meia de lã. Está errado. Ou você acha que está certo? Ou você acha que meia de lã substitui saia curta? Não substitui. Agora, quando você é corrigido, como é que você reage? Ai, porque se eu ponho saia longa, porque assim eu vou parecer um botijão, não sei o quê. Isso é uma falta de respeito. É uma rebeldia. É um espírito errado. Você pode ser bonzinho, bonzinha no padrão humano, mas essa reação diante de um padrão, do padrão da palavra é horrível. Deveria ser humilde e dizer, não, é verdade, essa é a minha luta. Eu ainda não venci, estou com esse problema, mas é a verdade, sempre dando amém à palavra. Sempre, sempre. Porque essa é a reação certa. Porque quando você justifica uma conduta errada, você perde uma coisa valiosíssima, o poder da mudança. Porque não vai mudar. Enquanto você justificar, não haverá mudança ali. É uma coisa óbvia. É uma lógica. Você não pretende mudar enquanto você está justificando. Você está dizendo, eu não pretendo mudar aí, nessa área.
Vou continuar com a minha mentalidade, vou continuar com meus pensamentos e não estou nem aí para o que Deus diz, pastor diz, Bíblia diz, profeta diz, eu tenho a minha mentalidade. É como dizem, né? Você quer conhecer uma pessoa de verdade? Trabalhe com ela. Faça sociedade com ela. É a coisa mais linda do mundo. Aí faça uma sociedade, vira uns capeta. Oh, mas eu nunca vi coisa que é difícil de dar certo como sociedade entre irmãos. Que coisa terrível. Mas vira um bicho. Já viu? Sociedade entre irmãos. Crente para você, porque você quer dar honra. Não, vou pegar, né, o fulano está desempregado, né, vou fazer um favor para o irmão. O camarada, ao invés de ser um exemplo, não, é um desastre. E se você... Ou começa a pregar o evangelho na hora do trabalho. Tá, mas você, mas eu não estou te pagando para pregar o evangelho. É para levantar a parede, irmão. É para pôr ali o tijolo. Não, mas aí o Espírito Santo, que Espírito Santo desordenado esse. Mas no final do mês, ou da semana, ou da quinzena, você quer todo o dinheirinho, né? Você deve, é para trabalhar, quer pregar, fala para a pessoa assim, ó, depois das 8 a gente se encontra, tal, assim, assim, e eu prego para você. Eu te ensino, mas agora é para trabalhar, estou sendo pago para trabalhar. Não, chega lá, ao invés de trabalhar, vai, viu um brinquedinho ali, ah, não está funcionando, vamos ver se a gente consegue arrumar o reloginho que está pifado aqui. Coisa... Vai fazer outras coisas. Aí, se o irmão, o patrão, o crente, chama atenção, dá bolo. Ai, não deveria falar. Mas você está errado. Você não é pago para pregar. Você está sendo pago para trabalhar. Então, trabalhe. Você quer conhecer uma pessoa de verdade? Faça uma sociedade com ela. Ou demita. Você vai ver o bicho que fica. Ou diga não. Você vai ver a reação. Ou case com ela. Irmãos, as reações revelam o que perguntas não revelam. Né? Se você faz uma pergunta assim, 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 a pessoa até pode esconder, disfarçar, mas quando ela reage, ela fica nua diante de você. Ela mostra o que ela tem por dentro. Mas vamos entrar no assunto de uma vez? Primeira coisa que você deve saber. A queda no Éden. As pessoas pensam que o Calvário é só para a alma, né? Tem só o sentido espiritual. Cruz de Jesus, sofrimento de Jesus... O Calvário é só para a parte espiritual. Então responda para mim. A queda lá no Éden prejudicou somente a alma do homem? A queda trouxe prejuízo somente para a parte espiritual?
O profeta diz que a queda, com a queda, abriram-se 7 brechas. Por isso, Deus se revela em 7 nomes compostos de redenção. Nomes, 7 nomes de redenção. Exemplo. A queda trouxe o pecado. Então, Deus vem e se revela como Jeová Tsidkenu, que é o Senhor e a nossa justiça. A queda trouxe a doença, a enfermidade. Ele se revela como Jeová Rafá, eu sou o teu curador. Aí ele vai tampando as brechas. Compreende? A queda trouxe, levou o homem a viver desorientado, sem direção, né? Será que eu devo casar com a fulana? Não. Será que eu devo mudar de cidade? Não vou, não vou. Tomando decisões, né, às vezes erradas. Então ele, para tampar essa brecha, ele se revela como Jeová Roí, ou o teu guia. É a palavra que aparece no Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, meu guia, e nada me faltará. A queda trouxe agitação, ansiedade, perturbação. Então ele se revela como Jeová Shalom, a tua paz, tampando brechas. Você vê que a queda fez um estrago tremendo. E não foi só espiritual. A queda trouxe, levou o homem ao fracasso, à derrota. Então ele se revela como Jeová Nissi, que é a tua bandeira de vitória. A queda trouxe o desligamento, a separação de Deus, da presença de Deus. Então ele se revela como Jeová Samá, ou presença contínua. Eis que estou convosco todos os dias. É? Na verdade, fazendo um parêntese aqui, abra sua Bíblia ali em Ezequiel 48. Minha Bíblia parece que tem comando de voz, né? Ela vai ser direitinho ali, parece que ela está tão acostumada comigo. No último versículo de Ezequiel diz: 18 mil medidas em redor, e o nome da cidade desde aquele dia será O Senhor está ali. Existem algumas Bíblias que têm uma referência no rodapé, que diz Jeová Samá ou Shamá. É, o Senhor está ali. Primeira Reis 17, abra ali. Abra ali. Primeiro, né, que é livro. Primeiro Reis 17. Verso 3, ou verso 2. Depois veio a ele, a Elias, a palavra do Senhor dizendo: vai-te daqui e vira-te para o oriente e esconde-te junto ao ribeiro de Querite, que está diante do Jordão. E há de ser que beberás do ribeiro, e eu tenho ordenado aos corvos que ali te sustentem. Porque o Senhor está ali. Só que às vezes você está lá e o Senhor está ali. E aí você se pergunta, por que que a provisão não aparece? Por que que os corvos, a minha provisão não aparece? Você está fora do lugar. Porque o Senhor está ali, e você está lá. Se você não entender isto, que parece tão simples, você pode perder uma cura, uma bênção financeira, qualquer bênção em geral. Naamã quase perdeu a sua cura por não entender esse princípio. Porque Eliseu diz: é ali,
no Jordão. É ali que Deus vai te curar. Ele diz, não, mas eu tenho rios melhores lá na Síria. Meus rios da Síria são bem melhores que este lamacento Jordão. É, mas Deus não está lá. Deus vai te curar ali. Aí você quer saber mais do que Deus? O rio pode ser melhor, pode ser mais belo, pode ser maravilhoso, mas Deus não está ali, não está lá neste rio, está aqui neste outro rio. Isso você precisa entender. E por último, a queda trouxe a pobreza, a miséria, a escassez. Porque no Éden não faltava nada para Adão. O Éden foi o melhor lugar do planeta onde Deus colocou o homem ali. Não era uma favela. Era um lugar maravilhoso. Então, a primeira coisa que você precisa entender é isto. O Calvário não existe somente para salvar a tua alma. Existe também para curar o teu corpo, pagar o teu aluguel, pagar as tuas contas, te prosperar financeiramente e te fazer feliz enquanto você viver aqui na terra, apesar das lutas. Por quê? Porque com a queda não houve prejuízo espiritual somente, mas em sete sentidos diferentes, em sete áreas diferentes, o homem sofreu prejuízo. Aí Deus vem no Calvário para tampar essas brechas. Primeira coisa que você deve entender aqui: não confunda os meios com a fonte. O que seria isso? Às vezes você confunde, às vezes eu confundo. Quem é a fonte da tua providência? Deus. A Bíblia diz: meu Deus suprirá tudo o que me falta, conforme as suas riquezas em glória em Cristo Jesus. Filipenses 4:19. Apesar de você dizer isso, nem sempre você age como se Deus fosse a tua verdadeira fonte. Porque você confunde os meios com a fonte. Teu trabalho não é a tua fonte. Tua aposentadoria não é a tua fonte. É apenas um dos milhões de meios que Deus pode usar para te abençoar. Só Deus pode ser a nossa fonte. Só Deus é o grande provedor, mas você fica ali, sabe o que acontece conosco? Nós temos sonhos engavetados. Você tem sonhos engavetados? Por que que estão engavetados? Simples, porque com o salário que meu marido ganha, eu nunca vou ter aquilo. Você está confundindo os meios com a fonte. O que tem a ver? O que tem a ver o quanto o teu marido... Senhor, faça o patrão do meu marido aumentar o salário dele. Faça o patrão. Tudo bem, ótimo. Se receber um aumento, ótimo. Mas não confunda os meios com a fonte. Você pode e eu posso, nós podemos alcançar coisas. Ainda que não haja uma mudança em nosso salário, nós podemos alcançar coisas da parte de Deus se aprendermos a olhar para Deus como a nossa fonte.
Deus é a nossa fonte. Ele é o nosso provedor. Mas você espera tudo daquele emprego. Você espera tudo daquela aposentadoria. Você engavetou os sonhos, porque acha que teu salário é tão pequeno que você nunca... Então, vou deixar de sonhar. Que nesta manhã, Deus te dê a graça, a revelação, a fé, para tirar sonhos da gaveta. Para saber que você pode alcançá-los com a ajuda de Deus, olhando para Deus. Você dizer: Senhor, eu posso ganhar R$1.000 por mês, ou seja lá o quanto você ganha, mas eu tenho um sonho, e o Senhor pode providenciar isso para mim, o Senhor pode me dar isso, o Senhor pode prover isso. Eu não estou olhando para o meu pequeno salário, eu não estou olhando para a minha aposentadoria, eu estou olhando para o grande provedor, o poderoso provedor, e nesta manhã eu vou tirar da gaveta meus sonhos, eu vou ser uma mulher que volta a sonhar, eu vou ser um homem que volta a sonhar, porque me foi dito que o meu grande Deus é a minha fonte. Quer ver uma coisa? Como nós confundimos os meios com a fonte? Você está passando por um problema financeiro. Aí Deus usa um irmão para te ajudar naquele momento difícil. E você fica tão feliz. E você até ora pelo irmão. Abençoe o irmão. E aquele irmão é o teu amado irmão. Muito bem. Lá na frente, você enfrenta outro problema financeiro. Estão olhando para mim ou para a janela? Aí você enfrenta outro problema financeiro. Aí o que, que você faz? Quer ver como você, é fácil confundir os meios com a fonte? Aí você começa, aí vem aquele irmão que te ajudou, vem na tua mente. Aí você vai, quem sabe, às vezes você fica assim, meio assim, com vergonha de pedir de novo, né? Ou dá umas indiretas, ou dá uma fofocada na oração: ó Deus, o Senhor sabe que dia tal eu preciso, para ver se alguém ouve, né, e se compadece, né? E aí, sabe o que acontece? É, Deus fecha o coração daquele irmão que te ajudou lá no passado. Eu não estou entendendo, mas ele me ajudou. Ou você pede o dinheiro e diz: não, irmão, infelizmente, desta vez eu não vou poder te ajudar, coisa assim. Você fica, até não ora mais por ele. Diz: mas como é possível, mas... Ele me ajudou e agora que eu preciso, ele não me ajuda. Deus faz isso, sabia? Deus fecha o coração da pessoa que te ajudou no passado para que não te ajude agora. Sabe por quê? Para você tirar os olhos do homem. Para você está confundindo os meios com a fonte. Porque esse irmão que te ajudou é um dos meios que Deus pode usar. Se esse meio não funciona, Deus tem milhões de meios que pode usar. Até pessoas que você não conhece podem chegar para você de uma maneira milagrosa te ajudar. Mas Deus fecha aquela porta para você aprender. Porque é uma escola, tudo é uma escola, é Deus nos ensinando. Você não tem, olha... Teu Deus é um Deus vivo, amém? Teu Deus é um Deus vivo. Ele disse assim: os deuses das nações são ídolos, mas o nosso Deus criou os céus e a terra. Ele diz: ele fez o ouvido, será que ele não ouve? Ele fez os olhos, será que ele não vê? Aquele que fez os olhos não vê, aquele que fez o ouvido não ouve. Nosso Deus não é ídolo, não é ídolo morto, é um Deus vivo. Ele ouve.
Até nem seria necessário, às vezes, você comentar com alguém, basta você aprender a orar, ajoelhar e dizer: o Senhor é a minha fonte. Quem o Senhor vai usar eu não sei, mas eu tenho esta necessidade. Mas às vezes nós parecemos aquela criancinha que a vovó falou assim para os dois netinhos pequenos, disse: vão deitar, já é tarde, mas orem antes de deitar. Aí o menorzinho abriu os pulmões, começou: Deus! No quarto, do lado do outro: me dá minha bicicleta, Deus! E o outro disse: calma, calma! Para que isso? Para que esses gritos? Deus não é surdo! E o outro disse: mas a vovó é. Ele não esperava de Deus, ele estava orando. Você sabe que nós fazemos assim também? Nós oramos, mas não esperamos de verdade que Deus seja o provedor através do meio que Ele quiser. Deus pode usar meios que você conhece ou não conhece, meios esperados ou inesperados. Essa é a primeira coisa que você deve aprender nesta área. Deus é a tua fonte. Se você ganha R$800 por mês, R$1.000 por mês, o que seja, você pode sonhar sim. Você pode desejar algo que está além do que você ganha. Por quê? Porque o teu emprego não é a tua fonte. Não espere tudo dali. Há um Deus que criou do nada os céus e a terra. E Ele está ali para te dar até mesmo o que deseja o teu coração. Que nesta noite você saia renovada, irmã. Que nesta noite, com a mão da fé, você possa puxar essa gaveta e dizer: aqui está meu sonho. E soprar a poeira do teu sonho e acreditar no impossível, olhando para Deus, a tua fonte. Por que você acha que Deus pegou 2 milhões de pessoas, levou para um deserto, onde não havia açougue, onde não havia farmácia, onde não havia supermercado, onde não havia hospital, onde não havia pronto-socorro, não havia nada, era um deserto, para mostrar que Ele é a fonte. Aleluia! Então, guarde isto. Ele é a tua fonte. Ele é a tua fonte. Não o teu emprego, não o teu salário, não a tua aposentadoria. Você pode sim acreditar, se você não confundir as coisas. Glória a Deus, falando: sim, Deus me dará isto, sim, Deus me ajudará. Olha, encha, no tempo da bonança, o tempo da bonança muitas vezes é desperdiçado, é um tempo de negligência, mas no tempo da bonança, use a boca para encher o seu coração com boas coisas, com a palavra. Use a boca para encher o seu coração com a palavra, para que no tempo da crise, seja seu coração que encha a sua boca, aleluia, com a palavra. Compreende? Mas a bonança é um tempo desperdiçado. Ah, tudo está tudo bom, está tudo tranquilo, a pessoa não ora, não tem nenhum tipo de atividade espiritual, não jejua nem nada, deixa para fazer tudo isso. Quando a crise vem, então, na bonança, use a sua boca para encher o seu coração com a palavra, para que quando a crise chegar, seja seu coração que enche a sua boca
com a palavra. Né? Na crise, em vez de murmurar, se queixar, é a palavra que está na sua boca. Amém? Amém? Então está bem frisado esse ponto. Vamos repetir? Deus, mas bem forte, tomaram um café hoje? Vamos lá. Deus é a minha fonte. Não devo confundir os meios com a fonte. Amém? Bem entendido? Amém. Segundo ponto. Agora é a hora do ai, ai, ai. Vamos ler Lucas 6, 38. Isso é para que a gente possa se dar bem em tempo de crise. Amém? 6:38, Lucas. São palavras de Jesus e ele diz: dai e dar-se e ser-vos-á dado. Boa medida, recalcada, sacudida e transbordando, vos deitarão no vosso regaço, porque com a mesma medida com que medirdes, também vos medirão de novo. Bom, este boa medida, recalcada, sacudida e transbordando, é o que eu costumo chamar de saquinho de pipoca. Você já viu o vendedor de pipoca? Ele põe ali a pipoca, depois ele dá uma batidinha assim, uma, né? Sacudida, e vai para as pipocas se acomodarem ali, e depois ele põe aquela última assim, né? Aquela, e aquilo. Bom, é assim que Deus, como Deus quer nos abençoar. Medida boa, recalcada, sacudida, para que, né, tenha mais espaço, e transbordante. Só que tem um detalhe. Jesus disse: dai e ser-vos-á dado. Este é um princípio dos mais profundos que existem na Bíblia. Quando se fala em dar, a pessoa fecha a cara e diz assim, e porque também confunde os meios com a fonte, diz assim: pastor, eu não dou porque eu não tenho. Você sabe que a verdade é exatamente o contrário? Não é que ela não dá porque não tem, ela não tem porque não dá. Porque dai e ser-vos-á dado. Não é que você não dá porque não tem. Você não tem porque não dá. Porque Jesus disse que se você dá, seria dado, medida boa, recalcada, sacudida e transbordante. Este dar deve ser um dar com alegria. Se você não tem sido alguém que dá com alegria, ou deu as suas ofertas, hoje você vai, a partir de hoje você vai ser um homem, uma mulher que passará a dar com alegria. Porque eu vou te ensinar algumas coisas que vão mudar a tua mentalidade. Vão te ajudar. Às vezes as pessoas são como Lázaro, né? Ressuscitados, mas atados, né? Ressuscitou Lázaro, mas depois disse assim: desatai-o e deixai-o ir. Às vezes são ressuscitados, são crentes, mas todos amarrados, precisam ser desamarrados. Vou começar aqui falando sobre dízimos. As pessoas que não conhecem a Bíblia, mesmo tendo lido, estou me referindo até
obreiros, pregadores. Alguns dizem que o dízimo não é para o Novo Testamento, o que o profeta claramente discordou. Ele diz, também é do Novo. Basta ler com revelação a palavra de Deus. Exemplo, Gênesis 14, nós encontramos Melquisedeque, que é Deus, como um sacerdote, figura pastoral. O que ele faz? Abraão volta de uma batalha como vencedor e ele dá o quê? A ceia para ele. A primeira vez que esses elementos que nós temos diante de nós uma vez por mês, pão e vinho, eles aparecem ali. É pão e vinho, né? Pão e suco de uva, né? Ali, vinho. Falou vinho ali, está claro, vinho. E Abraão dá o dízimo para ele. Detalhe, Abraão não era judeu naquela época. Porque estamos falando do capítulo 14 de Gênesis, e ele iniciou aquela nação judaica a partir do capítulo 17, quando foi separado dentre as nações pelo sinal da circuncisão. Ali mudou a história. Até então ele era um gentil, saído lá da Babilônia, de Ur dos Caldeus, um gentil. Por quê? Porque é tipo. Porque esse sacerdócio de Melquisedeque retornaria. Nós temos entre essas duas, entre o sacerdócio de Gênesis e a continuação dele em Cristo, que é segundo a ordem de Melquisedeque e não levítica, nós temos o sacerdócio levítico, da lei. Mas Cristo vem como da tribo de Judá, não podendo ser sacerdote, porque não era dos levitas, mas ele vem segundo a ordem de Melquisedeque. Então nós temos um sacerdote, a figura de um sacerdote, que simboliza um pastor, ministrando aos gentios, a um gentio, né, pão e vinho e recebendo os dízimos. Essa passagem, ela não é somente uma historinha, ela estava falando de um tempo futuro, onde Deus teria na terra sacerdotes, que ministrariam pão e vinho para gentios e receberiam seus dízimos. Compreende? É uma coisa maravilhosa. Agora, o que que o dízimo significa? Você já se perguntou por que 10%? Por que não 7%, 15%? 5%, porque o número 10 é um número básico, como 10 dedos das mãos, 10 dedos dos pés. Você vê que até o 10 não há repetição, depois do 10 começam a se repetirem. O 11 é o 1 e o 1, o 12 é o 1 e o 2, né? O 23 é o 2 e o 3, mas até o 10 nós estamos falando de algo que é básico e que não se repete. Quer dizer que o dízimo é a oferta básica. E esse 10% não é teu, por isso diz, me roubastes. Porque como é que se chama quando você fica com uma coisa que não é sua? Se você pega uma coisa que não é sua, como é que se chama isso? Entenda, o dízimo em primeiro lugar é um sinal de honestidade da tua parte. Na verdade, irmão, todo o nosso dinheiro é dele, mas ele
bondosamente deixa 90% nas nossas mãos e somente pede um décimo. Ele diz: isto é meu, não toque. Então, em primeiro lugar, o dízimo é um sinal de honestidade. É o mínimo que você pode dar, porque é um número básico. Também o dízimo é um sinal de reconhecimento. Quando Abraão dizimou, ele enfrentou 4 ou 5 exércitos inimigos com 318 homens que tinham pequenas armas, facões enferrujados, diz o profeta, e foi para a batalha. E ele não tinha, naturalmente falando, chance de vencer. Mas ele venceu. E voltou com os despojos. E aí tirou o dízimo e deu para Melquisedeque. E aquilo era um sinal de reconhecimento. Ele estava dizendo assim: eu sei quem me deu a vitória sobre esta batalha. Eu sei quem é que está mantendo a minha casa financeiramente. Eu sei quem é que está colocando comida na minha mesa. Eu sei quem está pagando a universidade, a faculdade do meu filho. Eu sei quem é. É um sinal de reconhecimento. Que as vitórias que você tem, que as provisões que você tem, quando você dizima, você está dizendo: eu reconheço, ao dar aqui meu dízimo, quem é que está me dando a vitória, as minhas vitórias, dia após dia, após dia, após dia. Porque como Abraão, talvez você se sinta pequeno, talvez diante de algumas circunstâncias que você não poderia ter vitória, mas então você obtém a vitória e você chega com o dízimo e aquilo está dizendo: eu reconheço quem é que me dá vitória vez após vez, após vez, após vez. Só que aqui vem uma coisa importante. Quando você dizima, em um sentido, você não está dando nada. Por quê? Porque não é teu. Se você, né, ou se eu te emprestasse, é só um exemplo, R$1.000, só um exemplo. É, aí chega alguém, né, no fim do culto: é aqueles 1.000 que o senhor disse que ia me emprestar. Não, é só um exemplo. Se eu te emprestasse R$1.000 e você depois me devolve os R$1.000, você está me dando alguma coisa? Não, aqueles R$1.000 sempre foram meus. Quando você dá o que não é teu, você está devolvendo a Deus, porque Ele deixa que tudo caia na tua mão, porque é um teste de honestidade. É um teste de honestidade. Vamos ver o que você vai fazer. Eu já falei a minha vontade. Vamos ver o que você vai fazer. E Ele deixa cair o 100% na tua mão. Vamos ver se você é honesto. Quando você dá o dízimo, nesse sentido, é como se você não estivesse dando nada ainda. Por isso diz: e ofertas. Dízimos e ofertas. Quando você, do 10% para frente, é que você começa a dar. Porque até o 10% você está lidando com dinheiro que não é seu. Você está devolvendo. E claro que isso vai trazer bênçãos, porque atitudes honestas são abençoadas por Deus, reconhecimentos, é como uma espécie de louvor a Deus, reconhecendo quem é que te dá vitória, te sustenta, etc. Mas depois que passa o 10%, é como se você começa a dar.
E aqui eu vou te mostrar umas coisas maravilhosas. Primeira coisa que eu quero te mostrar. Paulo disse que o nosso dinheiro é como uma semente. Quero ler isso com você. 2 Coríntios 9. Ou 9, 6. Capítulo 8, quero que você leia em casa depois. Capítulo 8 e capítulo 9 de 2 Coríntios fala só sobre um único assunto: ofertas. Capítulo 8 e capítulo 9. No capítulo 9, verso 6, Paulo diz assim: e digo isto, que o que semeia pouco, então ele está comparando o nosso ofertar ao quê? Uma semente, tá certo? Tá. Então vamos passo a passo aqui. O que semeia pouco, pouco também ceifará. E o que semeia em abundância também ceifará. Agora sim, me dá toda a sua atenção. Olhe para mim. Existem coisas dentro de coisas. Deus desenhou assim. Você sabia isso? Existem coisas dentro de coisas. Exemplo: sementes dentro da semente. Jesus disse que algumas sementes têm 30 sementes dentro dela. Disse que outras têm até 60 sementes dentro dela. E disse que outras têm até 100 sementes dentro dela. Ele disse 30, 60 e 100 por um. Quer dizer que uma pode produzir 30 ou 60, depois, quando plantada, né? Ou 100. Então o potencial interior é maior que o potencial visível. Agora, a pergunta é esta: como liberamos o potencial tremendo interior de uma semente? Porque se você pega uma semente e diz assim: oh, o pastor disse que tem 60 sementes, 100 sementes aqui dentro. Aí você pega um estilete e abre a semente assim: ué, cadê as 60 sementes? Você não vê, mas elas estão ali. Estão em uma dimensão invisível. Estão ali. Você não vê, mas está ali. Porque existem coisas dentro de coisas. Agora, o que seria inteligente? Você quer o quê? Uma semente ou 30 sementes? Uma semente ou 60? Uma semente ou 100? Agora, a pergunta é: como é que eu libero todo esse potencial interior da semente? Resposta: plantando. Isso é o ofertar, porque o ofertar aqui, Paulo está comparando ao semear. Em outras palavras, como existem sementes dentro de uma semente, sementes, plural, dentro de uma semente, singular, existe dinheiro dentro do nosso dinheiro. Porque o nosso dinheiro é comparado com uma semente. Está certo? Quer dizer que quando você oferta, você está semeando, e com esse ato você vai liberar todo o potencial interior daquela dádiva, que sempre é maior que aquilo que você está dando. Então aí é onde entra dar com alegria. Só se você é tapadinho para não dar com alegria depois disto, porque se você sabe que a colheita é sempre maior que a semeadura, você vai: ah, eu tô espilho, tenho R$2 aqui, meu Deus. Não. Se você sabe que existem sementes dentro da semente, que existe dinheiro dentro desse dinheiro, e quando você dá,
você vai liberar esse potencial. Então você vai dar e vai se alegrar. Porque, Senhor, eu estou liberando um potencial. O irmão Branham diz na mensagem Crendo em Deus, aquela semente pode estar carregada de sementes dentro dela, cheia de vida dentro dela, mas se você deixar ela dentro, em cima da mesa, ela não vai liberar o seu potencial. O irmão Branham diz, você tem que plantar. E aí o que, que você faz? Você planta, você oferta, você semeia e diz, Senhor, a minha colheita vem de Ti. Não sei quem o Senhor vai usar, não sei porquê, o Senhor é a minha fonte. O Senhor pode usar alguém que eu nem conheço. Eu vou plantar e vou orar e dizer, Senhor, estou esperando a minha colheita. Estou esperando a minha colheita. Agora, não fazendo barganhas. A atitude do coração é muito importante. Sabe o que é barganha? Eu vou definir para você assim. É o homem, a tentativa do homem de deixar Deus endividado. É, isso é barganha. É a tentativa do homem deixar Deus endividado. Quer dizer assim, Senhor, eu jejuei, o Senhor tem que... Deus não tem que fazer nada. Isso é barganha, por isso tem muito jejum que não funciona, às vezes muita oferta que não funciona, porque é barganha. É porque eu jejuei 3 dias, ó como eu estou, Senhor. E o Senhor... Deus não te deve nada. Nada, nada. Você é que é o servo, Ele que é o Senhor. Você é o servo, Ele é que é Deus. Deus, a denominação, ela tem distorcido essa imagem de Deus. Como que Deus parecesse um garçom com uma gravata borboleta aqui, com uma bandejinha, um servo todo poderoso, sim, o que, que vocês querem? Me dá isto, me dá meu carro, me dá minha casa, me dá isto, me dá aquilo, me dá aquilo. Um servo todo poderoso, ele é Deus. Ele merece todo o respeito, toda a honra, toda a glória. Ele merece uma atitude humilde do nosso coração. Não no espírito de barganha. Ai, eu dei. Agora Deus tem... Não, Deus não tem que te dar nada. Agora, se você for humilde, humilde, e entender os princípios dos dízimos e das ofertas, entender os potenciais da tua oferta e fizeres com humildade. Quando você... A oferta, irmão, vamos recolher a oferta. Põe de qualquer jeito aí. Não, não faça isso. Não, é um momento de adoração. Diz, vamos adorar ao Senhor com nossas ofertas. É um momento de adoração. Naquele momento você está semeando. Você está plantando, você está contribuindo para a obra, você está adorando a Deus, não é de qualquer jeito. Até o dízimo, irmão, até o dízimo, antes de você dizimar, você deveria se encerrar lá no seu quartinho e ter um tempinho com aquele dízimo na tua frente ali, ajoelhado, põe em cima da tua cama ali, as notas ali, ajoelha, Senhor... Obrigado, aleluia, olha a atmosfera, ela é maravilhosa, ele gosta disso, Senhor, aqui está meu dízimo, é o meu reconhecimento que eu vou entregar na tua casa, para o meu pastor, irmão, eu vou te dizer uma coisa, eu vou ser duro agora, mas eu vou dizer, eu vi na internet esses dias uma foto assim, esse camarada que postou, não sei quem é, assim, uma mansão e um barraquinho. Aí na mansão dizia, casa do pastor,
e o barraquinho de Casa do Fiel. Que espírito, né? Que espírito. A igreja tem que se sentir feliz se o pastor vive em uma boa casa. Esse é o homem que por 20 anos, era 15, 30, nos aguentou, nos suportou, orou por nós. Amém? Ai, o pastor de vocês vive numa mansão. É, foi a igreja que deu para ele. No caso, né? Se foi, né? Sim, fomos nós. Porque tem sido um pai para nós. Tem sido um homem de Deus para nós. Que espírito esquisito. Que espírito estranho. Irmão, vou te dizer uma coisa. Aprenda uma coisa. Sempre você vai receber críticas. Se o pastor, se o senhor andasse de bicicleta, ele deve estar em pecado, por isso Deus não prospera ele. Se ele anda numa caminhonetona, está roubando do povo, só pode. De todo jeito vão falar. Você escolhe ser criticado de bicicleta ou de caminhoneta. Irmão, eu vou te dizer uma coisa. Dízimo, quando você entrega seu dízimo, tem um tempinho com ele ali. Senhor, aqui é o meu reconhecimento que o Senhor é que me deu a vitória pelas batalhas, a comida que eu tive na minha mesa durante esse mês, o emprego neste momento de crise. E vai falando com Deus. Eu reconheço com esse dízimo que é o Senhor que me dá a vitória. Eu estou devolvendo, que esse dinheiro não é meu, é seu, Senhor. Estou devolvendo, muito agradecido. Eu, Senhor, estou passando no teste. Vai falando com Deus. Aleluia. Você sentiu a presença de Deus assim? Sentiu? Porque é a verdade. Por isso eu digo assim, eu não tenho nada a ver com essas denominações, nada. Ai, porque parece... Não, não pareço em nada. O que eu pareço com a denominação? Ele, para começar, não creio em profeta, eu creio. Não creio no batismo em nome de Jesus, creio em mulheres pregadoras, eu não creio. O que eu tenho a ver com a denominação? Nada. Nada. Não me pareço em nada. Nada. Não me pareço em nada. Graças a Deus. E eles nem se parecem comigo. É outro mundo. É a mensagem, irmãos. É a mensagem. Então aqui. Bom. Olha aqui. Deixa eu te mostrar uma coisa aqui. Coisas dentro de coisas. Chega um homem na casa de uma viúva, um profeta, lá em Zarefate. Aí diz: dá-me um copo d'água. Ela diz, ela foi buscar, né? Diz, e me traz um pãozinho também, um bolinho. Diz: ah, meu senhor, só tem uma colherzinha de azeite, de farinha. É tudo que eu tenho e ainda tenho que repartir com meu filho que está morrendo. O que, que você faria? Você diria assim: ah, desculpe, senhora. A senhora tem uma criancinha aí dentro que está para morrer. Ah, desculpe. Ah, meu Deus. Desculpe. Não, não, a gente que é adulto, a gente, né, se vira, né? Mas as criancinhas, não, dá um bolinho todo para a criancinha. A gente que é adulto toma um copinho d'água, vai levando, né? Se Elias fosse assim, a viúva estaria morta em poucos dias. Nós pensamos na coragem da viúva, mas e na coragem desse homem?
para, sabendo que de uma criança morrendo, lá no quarto dizer assim: não, faça para mim primeiro. Já se perguntou por quê? Porque Elias sabia, aleluia, o que eu estou ensinando para vocês nesta manhã, que existem coisas dentro de coisas. Irmãos, havia 3 anos de farinha naquele pouquinho de farinha, havia 3 anos de azeite naquela colher de azeite. Como liberar o potencial? Como? Faça para mim primeiro. Faça para mim primeiro. E quando ela veio com um bolinho ali e semeou naquele ministério, semeou na vida do homem de Deus, semeou seu bolinho, liberou, ela foi lá na cozinha e nunca lhe faltou a farinha nem azeite. Existem coisas dentro de coisas. Mas se a viúva fosse inércia, eu, ah, não, meu bolinho, viveria apenas dias. Mas quando ela semeou, quando ela plantou, ela ia na cozinha e o azeite. Está entendendo? Quem está entendendo isto? Amém. Irmão, isso está te ajudando? Isso está te libertando? Isso está fazendo você amar mais o seu Deus? Compreende? Elias conhecia esse princípio. Coisas dentro de coisas, sementes dentro da semente, farinha dentro da farinha, azeite dentro do azeite, dinheiro dentro do dinheiro. E quando você dá, você libera o potencial. 3 anos, você já imaginou? Quem imaginaria? Quem imaginaria que dentro daquele pouquinho de azeite tinha 3 anos de azeite? Dentro daquele pouquinho de farinha tinha 3 anos de farinha. Diz, e da panela nunca faltou, da botija nunca faltou. Por 3 anos, até que a chuva voltou. Provisão milagrosa. Se você começar a semear com este entendimento, você vai começar a ver milagres de Deus na sua vida, porque Deus é um Deus de milagres. Nós falávamos ontem ali em Nova Petrópolis, quando Pedro estava retornando de um trabalho inútil durante toda uma noite, aí ele estava voltando frustrado. Ele tinha uma família para sustentar, mas o seu barco estava vazio, suas redes estavam vazias. E agora, Senhor, como eu vou sustentar? Aquilo não era um problema da alma, aquilo era um problema financeiro que ele tinha, aquilo era uma questão de sustento de família. Mas Deus é para isso também, é para nos ajudar nessa área também. Aí ele viu que seu filho voltava frustrado, e Jesus na praia. E você não precisa falar nada para Jesus, ele te conhece tão bem. Ele sabe tudo. E disse assim: Pedro, volta e lança a tua rede. Mas, Senhor, não tem peixe. Eu trabalhei a noite toda e não apanhei nada. Não tem peixe, nesse lago não tem peixe. Devo mudar de lago? Será que eu devo mudar de ministério? Será que eu devo congregar com o pastor tal? Será que eu devo mudar de cidade? Será que eu devo fazer isso e aquilo? Não, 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 não. Só me leva no barco. E eu vou te dar vitória lá onde o diabo te derrotou, no mesmo lago. O
O teu milagre está no mesmo lago. Lá onde, no mesmo lago onde o diabo te derrotou, eu vou te dar a vitória. Tem que mudar de lago? Não precisa, é só ter Jesus. Tem que mudar de ministério? Tem que mudar de... Não precisa. Aí o irmão Brana diz, por quê? Ele diz assim, porque Deus, ele pode pôr peixe onde não há peixe, saúde onde não há saúde, dinheiro onde não há dinheiro. Ele é um Deus de milagres. Ele é a fonte. Aleluia. Quando a tua experiência de pescador falha, Deus não falha. Oh, você fez tudo com a sua experiência e não deu em nada, mas ali está o grande provedor agora no teu barco, e você agindo segundo os princípios de Deus. Ele disse para Marta assim, aonde o puseste? Aleluia. Leva-me aonde o sepultaram, Lázaro, né? Por que ir até o local? Porque ali onde a morte te derrotou, eu vou te dar a vitória. Ali onde o diabo te espancou, ali onde o diabo te derrotou, ali eu vou te dar a vitória. Sabe por quê? Porque Deus não quer que seus filhos deixem rastro de fracasso. Filho de Deus tem que olhar para trás e dizer, venci urso, venci leão, vitória, vitória. E agora eu vou vencer esse gigante também, amém? Deus não quer que você, sabe, a coisa mais terrível que há é fujão. Fujão nunca cresce, por isso esses crentes anões, dá um probleminha aqui, perdem o ambiente numa cidade, muda para outra. Questão de tempo, pastor, lá na outra, questão de tempo, vai, perde o ambiente, se enreda, faz coisa errada lá, aí Deus está me dizendo para ir para tal cidade, que Deus nada, é que a pessoa se endividou, se arrebentou, deu um mau testemunho lá, perdeu o ambiente, depois vai mudar de cidade, aí Deus me disse, Deus não disse nada, se fosse Deus diria assim, acerta o que tem que acertar aqui na tua cidade, paga as tuas dívidas, conserta tudo, isso é Deus, aí eu creio que é Deus, mas essa coisa fujona para lá e para cá, desordenada, isso não é Deus. Porque Deus é ordeiro, Deus é Deus, um Deus de ordem. Faça para mim primeiro, que coisa tremenda. Usando esse princípio, ele chegou e disse, vou liberar todo o potencial dessa farinha, aleluia. Vou liberar todo o potencial. Irmão, olha, eu vou te dizer assim, deixa eu te dizer uma coisa aqui. Aleluia. Algo que Deus lhe deu, resolverá algo que Deus permitiu. Vamos dizer assim, você está procurando, vou mudar para a cidade tal, não sei o quê, vou ver, não sei o quê. A solução está mais perto do que você pensa. A viúva, a solução para a crise, estava na mão dela, na cozinha dela. Na cozinha. Só que com o uso de princípios divinos, com sabedoria, às vezes você muda para outra cidade, mas continua burro do mesmo jeito. Não adianta nada. Mas se você fica ali, procura entender como é que funciona, me ajuda, e vai, e Deus vai revelando, e vai ajudando, e vai dando entendimento e coisa. Não é o lago, o problema não é o lago. Não é o lago, não é a cidade, não é o ministério. É você, todo problema é um problema de sabedoria.
Aí você, sim, Senhor, sim, mas como é que eu vou libertar o teu povo das mãos dos egípcios? Espera aí, Senhor, eu vou conseguir um exército. Não, tá na tua mão aí, é com isso aí. Que coisa, esta vara, é. Às vezes você está procurando lá, por não sei aonde, a solução está na tua mão. É essa vara, é o que você tem. O que você tem, produzirá o que você deseja. O que você tem. Irmão, eu penso que aquela cozinha ficou cheia da glória de Deus. Não é possível. Quando chegava lá no finalzinho, no outro dia, a botija cheia, a panela cheia. Oh, glória. A glória de Deus. Irmão, nós precisamos, isso já é outro assunto, um dia talvez eu pregue para você sobre isso, o ambiente da glória. Nós precisamos disso. O ambiente da glória, sabe o que Jesus falou assim? Teu é o reino, o poder e a glória. O reino é o governo do céu. O poder é a habilidade do céu. E a glória é a atmosfera do céu. Quando nós estamos na atmosfera da glória, existe aceleração. O que é o sobrenatural? O sobrenatural é o natural acelerado. Amém? O sobrenatural é o natural acelerado. Quantos anos se precisa para obter um bom vinho? 15, 20 anos. A menos que quem está nas bodas de Canaã tenha o sobrenatural e a atmosfera da glória, em 2 segundos você diz, é o melhor vinho que experimentamos. 15 anos se tornaram minutos quando a glória, o ambiente da glória, o ambiente da glória, e a terra se encherá do conhecimento da glória. A glória era a atmosfera do Éden. A glória é a atmosfera que traz aceleração. Senhor, quero que me reveles o ambiente da glória. Quero viver no âmbito da glória, para que haja aceleração. Porque o governo diz, tem 20 anos para pagar essa casa. Mas se você entra na aceleração do sobrenatural, em 2 anos você paga. Aleluia! Não se sujeite aos homens. Deus é a tua fonte. Acelera, Senhor, acelera, acelera, acelera. Ao invés de esperar 15 anos, 20 anos, você faz em menos tempo. Quanto que leva para uma amendoeira dar? Mas se ela está num lugar santíssimo, na presença de Deus, em uma noite a vara floresce, dá frutos, acelera. Aceleração. Mas esse é outro assunto. Muito bem, aqui eu vou te dar uma puxadinha. Ofertas. Eu vou te machucar um pouquinho, tá? Mas é para teu bem. Eu vou te ferir um pouquinho. Vamos recolher a oferta. Plim, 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 plim. Entendeu? Tá, não fica bicudo comigo. Espera aí, deixa eu te explicar. Ah, mas a moedinha da viúva. Ah, meu Deus. Ó, tem pretexto para não ofertar como deve. Tem pretexto para não jejuar. Tem pretexto para tudo. Tem Bíblia para tudo. Mas por isso você não vai para frente também. Tem essa vida amarrada, encalhada. Irmão. Você diz assim, a moedinha da viúva. Mas não é o teu caso. Era tudo que ela tinha, não é o teu caso. Se é o teu caso, tudo bem. Se é o teu caso, o mesmo da viúva, tudo bem. Mas não é. Você é mão de vaca mesmo. Matar o jacaré do bolso, né? Matar o jacaré do bolso. Presta atenção,
Presta atenção, estou te falando coisa para Deus te abençoar. Você diz assim: pastor, dízimo é uma porcentagem já fixada por Deus, como a própria palavra diz, 10%, certo? Não fui eu que inventei, não foi o pastor que inventou, foi Deus que disse, dízimo, que é 10%, fixou a porcentagem. 20% não é dízimo, 9% não é dízimo, 12% não é dízimo, 10% é dízimo, 10%, ótimo. Para as ofertas, não existe uma quantidade fixada, predeterminada, certo, mas existem parâmetros bíblicos para que a tua oferta seja aceita. Quais são esses parâmetros? 1 Coríntios, quero que você abra, 16. Verso 2. No primeiro dia da semana, domingo, né? Cada um de vós ponha de parte o que puder ajuntar, o que diz? Conforme a sua, o quê? Prosperidade. Esse é o parâmetro. Aí o camarada ganha 10 mil, vem com moedinha. Você não está ofertando conforme a sua prosperidade. Isso é uma vergonha. Vem com R$2. Conforme a tua prosperidade. Conforme a tua prosperidade. Olha, deixa eu te dizer uma coisa aqui, ó. Contribua conforme a sua renda, para que Deus não torne a tua renda conforme a tua contribuição. Aí você começa a ser mesquinho, daí a pouco, ó, tudo vira de ponta cabeça, e você não sabe por quê. Não há uma quantidade fixa, não, é que é tanto por cento, e não há. Para oferta é verdade, mas há um parâmetro, conforme a tua prosperidade. Aí você está ganhando lá em cima, e você dá como um aposentado, uma oferta, está errado. Agora, como é, isso aqui é importante ensinar, irmão, porque abre a mente, né, das pessoas, abre a mente do povo, ajuda. Eu creio que isso está ajudando. Contribua conforme a sua renda, para que Deus não torne a sua renda conforme a sua contribuição. Nunca idolatre o dinheiro. Deus é a tua fonte. Se você tratar o dinheiro como um Deus, ele te atormentará como um demônio. Só Deus é a tua fonte. Mais ninguém, nem emprego, nem nada, nem aposentadoria, nada. É apenas um dos meios. Um aposentado pode sonhar, sim. Alguém que não ganha muito pode sonhar, sim. Por quê? Porque Deus é a sua fonte. E aquela aposentadoria, aquele emprego, aquilo que ganha, é apenas um dos milhões de meios que Deus pode usar para te abençoar nisso que desejas. Então, quando você tem essa revelação, você descansa. Há um fardo que cai dos teus ombros. Você vê que você fica livre, porque, meu Deus, você não fica com aquela coisa opressiva, oprimida, e a esperança floresce. Não, eu vou continuar, sim, crendo, não, Deus vai me abençoar e Deus vai me ajudar, e sabendo que há um potencial tremendo nas tuas ofertas. Isto é maravilhoso, irmão. Olha,
nós podemos saber quantas sementes há numa laranja, né? Abrimos a laranja ali, 1, 2, 3, 10, 15. É verdade. É possível saber quantas sementes há numa laranja, mas você nunca vai saber quantas laranjas há dentro de uma semente. Porque o potencial é muito grande. Porque uma sementinha ali tem uma árvore que vai produzir não sei quantas laranjas, que cada laranja tem mais sementes, que tem mais árvores. Então, talvez até você saiba quantas sementes há numa laranja, mas nunca saberás quantas laranjas há numa semente. Esse é o potencial. E diz, e como uma semente é o teu dinheiro, disse Paulo. Se você semear, aí você entende com alegria. Claro, porque você sabe que a colheita é sempre maior que a semeadura. Como é que você não vai ofertar com alegria? É aí que você vai ofertar. Eu vou te dizer uma coisa. Isto que eu vou dizer agora não é doutrina, é uma sugestão apenas. Tá? Coisa que eu faço e que eu vou te falar para que você pense, ore sobre isso, né? E se Deus te inspirar, faça. Com sugestão. Não vai dizer, ah, cadê o parágrafo? Não, eu não... É uma sugestão, quantos entenderam? O que eu vou dizer agora é uma sugestão. Para você ter uma virada financeira, se você precisa disso, separe 20% da sua renda. 10% seja o teu dízimo e 10% de oferta. Faça, depois você me conta o que acontece. Isso aqui é uma sugestão, tá? Entenderam? Não é que, ah, pastor disse que tem. Não, eu não falei isso. Você que, se você interpretou assim, é assunto seu. Eu não falei isso. Eu estou dizendo que eu tenho uma sugestão para dar uma virada, para você começar a ver realmente Deus agindo, tá? É também uma espécie de desafio. Tá? Você não tem que fazer. Não tem que fazer o que eu estou dizendo. Mas foi o que mudou a minha vida financeira quando eu fiz. Até hoje faço. Separo o meu dízimo e separo 10% para ofertar. Você pode fazer mais. Se você quer separar mais, faça. Mas faça por inspiração. Vá orar e diga assim: Senhor, tem essa questão, assim, assim, assim. Olha, no primeiro mês, você já vai notar a diferença. No primeiro mês. Aí, a principal dos frutos do ofertar, pesado, vai ser a libertação da tua ansiedade em relação às finanças e a tua preocupação. Você vai experimentar uma paz muito grande. Você vai experimentar assim uma leveza, você vai uma alegria, como se houvesse um poço artesiano dentro de você. Tá, eu sei que talvez nem todos vão fazer, provavelmente, não sei. Mas eu sei também que alguns aqui vão fazer e vão ver resultados. Tá? Eu não estou falando isso para o teu mal. Não estou mentindo para você. Estou falando a verdade para você. É uma sugestão. Uma sugestão que eu posso fazer porque eu pratico. Se eu não praticasse, não poderia fazer, porque eu não pratico. Aí eu, né? Mas eu faço assim. E eu te dou essa sugestão. Separa teu dízimo, teu 10%, e separa 10% como oferta.
e veja as sementes dentro da semente. Depois você me conta. Deus vai começar a te ajudar para sair das tuas dívidas. Ó, irmão, vou te dizer uma coisa. Crente endividado é um espírito, sabe? A pessoa acabou de pagar sair de um crediário, parece que já... Ele não se sente feliz se não tem 10 prestações pela frente para pagar. Eu não digo que você não use o cartão, não estou dizendo isso, você não pode. Mas estou dizendo de um espírito de que, assim, a pessoa não sabe o que é viver sem dívidas. Assim, não, eu tenho aqui, ó, minha água para pagar, meu telefone, meu aluguel, sei lá, meu rancho, a gasolina do meu carro, graças a Deus. O pessoal não sabe o que é isso. E eu vou te dizer, essa vida existe. Aí, quando Paulo diz, não devais nada a ninguém, o irmão Branham diz assim, preste atenção, ele diz assim, não se refere ao aluguel da tua casa, ao teu telefone, etc., que você, consome para depois pagar. Não, se refere a dívidas antigas, ai, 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 que isso também é mensagem, mas nós queremos trovões, sete selos, Cristo veio ou não veio, e não sei mais o quê, e não consegue nem pagar as contas. Todo enredado, péssimo testemunho, não consegue nem pagar as contas. Trovão. Está entendendo? Coando mosquito engolindo camelo. Agora, se você fosse um crente equilibradinho, bonito, aquilo ali, como eu gostaria de ser como fulano, que testemunho. Dívidas antigas, que Deus já colocou dinheiro na tua mão, só que você desviou para outras coisas. Assim, você deve para o camarada. Aí depois põe, aí o dinheiro vem na tua mão. Eu mereço férias. Não, quem está devendo não merece férias. Paga as contas primeiro. Aí vai, pega aquele dinheirão na mão. Isso aqui é Deus. É Deus para pagar as contas. Mas não, vai hospedagem, não sei aonde, e depois põe as fotos no Face. E o outro que diz, mas o camarada me deve, meu Deus, e está lá num hotel de luxo comendo. Mas que... É assim ou não é assim? É desse jeito. O outro fica revoltado, aí põe um monte de dedinho assim, né? Não gostei. Pague. Deus já te deu. Você que gastou em outras coisas. E isso fica pendurado contra você. É aí onde você não está na palavra. Aí você fere a palavra devendo. Não devais nada a ninguém, a não ser o amor, né? Não devais nada a ninguém. São essas dívidas antigas. Aí você fica todo santarrão, condenando todo mundo. E com isso, contra você. Só que você acha que isso não é pecado? É. Você não é o homem da palavra, da palavra, da palavra? Eu estou na palavra. Eu estou na palavra. Você está ferindo a palavra. Ferindo a palavra. Olha, vou dizer uma coisa assim, ó. Nenhum homem confiável banaliza suas dívidas. Você diz assim, estou devendo mais, ó. Não empreste dinheiro para essa pessoa. Ou empresta, mas sabendo que não vai voltar. Porque essa pessoa não é confiável. Pessoa que banaliza suas dívidas, estou nem aí. Essa pessoa não é confiável. Se ela vem te pedir dinheiro emprestado, é melhor dar, porque não vai voltar. Não volta. Essa pessoa não é confiável.
me empresta um cheque, que meu nome está sujo. Ah, não cuidou nem do nome dele, vai cuidar do teu? Hã? Não cuidou nem do nome dele, não zelou nem pelo nome dele, vai zelar pelo teu. Esses dias, aí eu ouvi uma, nem vou falar. Porque o irmãozinho lá emprestou o nome, né? Um anjinho mau, ali. Conta. Aí emprestou o nome. Aí fez e aconteceu. Disse, ah, meu nome. Aí a irmãzinha abençoada falou assim: esse é o risco de emprestar o nome. Ai, meu Deus, dá vontade de se desviar por 2 minutos, né? Meu Deus, como é que a pessoa é assim? Não, imagina, você empresta o nome, tá, cheque, sei lá o quê. Aí eu digo, ah, irmão, esse é o risco, né, irmão? Fazer o quê, né, irmão? É horrível, que atitude horrível. Ah, meu Deus. Vamos para frente que eu estou na metade. Não estou. Olha, se você não planta, você não tem direito a colher. Não tem direito. Aí você chega em mim e eu estou diante de um terreno fértil. Eu estou ali. Aí você chega. E aí, pastor Wilmer, tudo bom? Tudo bom. O que está fazendo aí? Ô, irmão, aqui estou... Glória a Deus, estou esperando uma colheita de milho, a coisa mais linda. É, o senhor plantou milho aí? Não, não plantei nada, mas Deus vai me ajudar. É. Aí a pessoa não é dizimista, não oferta ou oferta tudo errado, e depois fica bravo com Deus e com todo mundo, porque não prospera, mas não planta. Não tem direito a colher. Quando você dá o que tem em sua mão, Deus dá o que ele tem na mão dele. Aleluia. Oh, aleluia. A colheita, ela já está prontinha para você. Ou você acha que aqueles três anos de milagres na cozinha da viúva de Sarepta já não estavam prontos? Estavam prontos, bastava agora a parte dela, a ação dela. E quando ela fez a parte dela, o milagre que já estava esperando por ela, o teu milagre está esperando por ti, aleluia! Agora você tem que fazer a sua parte. Preciso falar isto. Às vezes a pessoa diz assim, pastor, por que que antes parecia que o dízimo funcionava quando eu era um crente novo? E agora eu continuo dizimando, mas parece que não funciona, e eu tenho tantos problemas e isso. As bases mudaram. Vou te dar um exemplo. Jó sacrificava, quando tinha seus filhinhos pequenininhos, ele sacrificava seus holocaustos com fé pela sua família. Aí eles foram se tornando adolescentes. E agora Jó sacrificava não mais com aquela fé do começo, mas com medo. E ele disse, e o medo que eu tinha acabou acontecendo. Quer dizer, o que eu quero dizer é isso. Ele continuou oferecendo sacrifício, mas sobre bases diferentes. Sacrificava, mas Senhor, aqui, ó Senhor, meus filhos, ó Senhor, não deixa eles irem para as drogas, Senhor, ajuda. Ah, já não era a mesma coisa que no princípio, a base mudou. O resultado então é diferente. Dê com alegria, dê com expectativa. Lembra o que eu disse? Os milagres acontecem não onde são necessários, mas onde são esperados. Eu creio que aquela viúva de oração continuamente dizia, Senhor, providencia, Senhor, Senhor é Deus, Senhor é Deus, manda a solução, manda. E ela estava esperando o milagre. Bom.
uma irmã chegou, disse: pastor, o diabo me endividou, pastor. Eu estou devendo, o diabo, é o diabo, tudo é o diabo. Tudo é o diabo. O diabo me endividou. Aí ele disse assim: irmã, é verdade? É verdade. Pois é, irmã. É, traz a fatura, que tudo que o diabo gastou na tua conta eu vou pagar. Eu porque eu não quero ver a irmã assim nessa situação. E aí o que a senhora gastou, aí a senhora que paga. Mas o que o diabo, porque foi ele que te endividou, né? Eu pago. Ela regalou os olhos, né? Que coisa, né? A outra chegou: o devorador, Senhor, o devorador. Pastor, repreenda o devorador. Ele diz assim: traz a fatura que eu vou te dar até o nome e o CPF do devorador. Põe a culpa no diabo. O camarada é desordenado, consumista, uma pessoa que tem ali 30 chinelos, mas passa na loja: ai, promoção, bem, ó, promoção, 10 reais, aí tem que comprar aquele... Mas você tem 10, não importa, mas é promoção, bem. Misericórdia, Senhor. Mas é desse jeito. Aí vai, vai, vai. Aí fica aquela coisa estourada. Aí põe culpa no diabo. É fácil, né? Um membro chegava e dizia: quando via o pastor: pastor, meu Deus, o dízimo, pastor, ficou lá em casa, pastor. Eu esqueci, pastor, me desculpa, mas próximo culto eu vou trazer. Aí quando chegava na igreja, via o pastor: pastor, cada vez que eu vejo o Senhor, eu lembro do dízimo, ficou lá em casa, pastor. Aí um dia ele se arrumando para sair, né, E pegou a biblinha, ia saindo, sentiu um toque assim no ombro, né? Virou, era o diabo. Disse: pega o dízimo que depois tu põe a culpa em mim, eu não tenho nada a ver. Pois, tem crente que ele é desordenado e depois é, né? Põe a culpa no diabo, não é, é você. Traz a fatura que eu te mostro o CPF e o nome do devorador. Traz para mim que eu te curo na hora. É. Espero que esta pequena mensagem tenha te ajudado nesta manhã. Amém? E eu quero orar com você nesta hora. Amém. Glória a Deus. Olha, o que você vai fazer eu não sei. Eu aconselho, já que está sendo gravado, né, que você pegue esta pregação depois e ouça, assista uma e outra vez, uma e outra vez, uma e outra vez, porque, como disse Lutero, é necessário que a verdade passe vez após vez, após vez, após vez, diante de nós, até que a captemos. Cada vez que você assistir de novo, você vai captar mais coisas. Você vai aprender mais coisas e o Espírito Santo vai te revelar mais coisas. Amém? Então, depois que estiver pronto, pega o CDzinho, pega o DVD e assista com a família, assista sozinho. Ponha a pregação no celular, né, e vá ouvindo, escutando. Isso vai te ajudar, vai te dar fé, porque a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Amém? O que você vai fazer, o que Deus vai te dirigir a fazer, eu não sei. Mas eu te dei muitos segredos e chaves importantes, bíblicas, para que você possa, neste tempo de crise, né, ter a comida, ter tudo o que precisar, como a viúva teve. Porque aqui é crise, mas lá ela estava em crise. E o Deus dela é o teu Deus. Só que se você agir diferente de como ela agiu, e não liberar o potencial daquilo que você tem, não vai funcionar. Mas ela venceu a crise assim. Leia também
Primeira Reis 17, uma e outra vez. É importante, sabe? Às vezes o Espírito Santo te leva a ler alguma passagem e você não abre a Bíblia. Não, eu já sei de cor. É importante que quando ele te chama a atenção acerca de uma passagem, você abra a Bíblia, mesmo sabendo de cor, porque ali ele vai te mostrar alguma coisa. Aprenda essas, são coisinhas, mas que fazem toda a diferença. Amém? Vamos ficar em pé um pouquinho, já vou passar para o pastor, vou orar por você, com você. Se você tem dívidas velhas, poderia ter pago, não pagou, isso é um pecado que você tem. Não pense que isso não conta diante de Deus, porque o profeta disse que sim, e Paulo disse que sim, a Bíblia disse que sim. Você, se você desviou esse dinheiro, você vai se arrepender nesta manhã e dizer: Senhor, me perdoe, eu fiz errado, fiz mal, me dá uma nova chance. E Deus dá, Deus dá, Deus é bom, Deus é Pai, Deus é maravilhoso, Ele vai te dar outra chance, você vai ter condições de pagar isso, e você vai conversar com Deus acerca desta pregação, desse ensinamento, e vai dizer: Senhor, eu estou querendo fazer conforme a sugestão que o pastor nos deu. Se descer aquela paz no teu coração, você sentir essa inspiração, faça e você vai ver resultados, né? Não faça por barganha, não faça com um espírito assim de troca, faça com humildade diante de Deus, com toda a reverência, ore pelos seus dízimos antes de entregar, né? Proponha no seu coração. Eu sei que às vezes eu falei isso lá na igreja, na minha igreja, e não quero que você me mal interprete, é só para teu bem, mas proponha dar, aumentar, né, a sua oferta, ensine seus filhos, deixe as moedinhas para o teu garoto, para o teu menininho, né, dá moedinha na mão dele para ensinar ele desde pequeno a ofertar e honrar ao Senhor, e você muda a tua oferta. Não fica bravo comigo, não. Muda a tua oferta. Não, não venha com moedinhas, porque às vezes assim, me dá aí alguma, tem alguma moeda para oferta? Fica uma coisa tão ridícula. Deixa a moedinha para o garoto, para menininho de colo, né? A mãozinha fechada, e põe aí na salva, ensinando teu filho já. Mas você muda esse espírito mesquinho, Deus vai te abençoar. Amém? Amém? Querido Deus, muito obrigado por esta escola dominical, uma verdadeira escola dominical, um assunto melindroso, mas eu acredito que o Senhor nos abençoou nesta manhã, e o teu povo, Senhor, ele foi abençoado, eu sei que foi abençoado, e é tão bom saber que depois de irmos embora, o Espírito do Senhor continuará ampliando estas questões para o teu povo e a tua igreja. Peço que o Senhor nos perdoe dos nossos pecados, das nossas dívidas, da nossa ignorância, que o Senhor nos perdoe porque poderíamos ter pago certas dívidas e não fizemos, nos colocamos na brecha pelas ovelhas, pelos irmãos que estão nessa condição, nesta manhã, pedimos, ainda aqueles que estão pela internet, ouvindo, ou que ouvirão esta mensagem pelo DVD, nós pedimos que o Senhor dê a eles uma nova chance, para que eles possam te agradar, que eles se arrependam nesta hora, e que o Senhor dê esse dinheiro mais uma vez, para que eles possam saldar essa dívida, meu Deus. E eu peço a bênção do Senhor sobre os dizimistas, sobre os ofertantes, e que o Senhor possa prosperar sobremaneira esta igreja. Continue abençoando o pastor e continue abençoando a obra aqui, abençoando as pessoas aqui, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, que aqueles que irão, Senhor, seguir a nossa sugestão, é uma sugestão que eu tenho dado a eles, e o Senhor sabe que
nós praticamos isso, o que me dá autoridade para falar. Senhor Deus, em nome de Jesus Cristo, eu peço àqueles que irão dar passos de fé nesta semana, neste mês, no mês que vem, que já estão pensando em fazer isso, já estão saindo da igreja, o Espírito do Senhor já tocou em seus corações e eles na mente já estão planejando o que farão quando receberem o próximo salário. Senhor, abençoe essas pessoas, abençoe, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, para que eles vejam, Senhor, a farinha se multiplicar, o azeite se multiplicar, que eles tenham, Senhor, o suficiente para não padecerem em tempo de crise. Em nome de Jesus, o céu não está em crise, a terra, o país, o governo está em crise, mas o nosso Deus é a nossa fonte. Senhor, dá-nos essa revelação, para não confundir os meios com a fonte. O Senhor é o nosso provedor, o Senhor é o nosso provedor e a nossa fonte. Em nome de Jesus Cristo, abençoe a cada um nesta manhã, em nome de Jesus, amém e amém, Senhor. Deus abençoe a igreja. Muito bom estar com vocês.